Depois que eu terminar de proteger aqui, de fazer os upgrades, vocês vão ver, eu vou quebrar todas as camas. Vem comigo, vem comigo, vem comigo, vem comigo, vem comigo. Aqui é bum. Eu sou homem bombo. Aqui o calor tá de matar. Olha aqui, vou matar, vou matar. Estou aí. Não, mãe, que faz isso? Não faz o quê? Tá detonando ele. Fica eu vendo o verde. O verde já foi. Eu não fui sozinho. Felipe quebrou o vermelho agora. É um verde aí. Nossa, que... Nossa, eu nem vi, cara. Ele pegou por trás, safado. Já era. Internet. Oh, mas... Oh. Nossa, mas... Oh, eu destruí a cama do vermelho e matei quase todo mundo. Seu combo giratório, ninguém... É, ninguém ganha. Meu combo giratório é massa. Nós não perdemos nenhuma. Só tem um amarelinho só. Com duas pessoas. Pode construir. E sem morrer, dá as coisas pra mim aqui. Olha o que eu tenho aqui, ó. Posso matar todos vocês. Atira daquele amarelo lá. Ah, bugou, cara. Foi meio que... Mãe colocou o bloco aqui, ó, de novo. Uma escadinha aqui, ó. Não precisei agora. Vai. Ih, tomou uma flechada, animal. Vai, Felipe, tô com você. Tô com você. Só vai. Ah, bugou, cara. Matei um. Final kill, ganhamos. Ganhamos, pessoal. Ganhamos. GG. GG. GG.